E falei, galera, que eu tinha trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje se agir ao vídeo, tem algo estranho no Yakult. E só você não sabia, Danny Responde 14 do canal do Danny. Eu tô trazendo esse react aqui pra vocês porque, cara, esse canal é um dos canais que eu tô mais curtindo no momento. E é um exemplo da, tipo, nova geração de vlog aí do YouTube. Então eu queria mostrar aqui pra vocês, pra quem não conhece, acabar conhecendo. E tenho certeza que vocês vão ouvir muito falar desse canal do Danny, beleza? Então bora lá dar umas risadas aqui. Vou assistir e dar minha opinião no final do vídeo. E bora aqui, bora lá. Deixa eu me ajeitar aqui na câmera. Beleza, e gol. Ah, mano, que bosta, velho. É só ligar. Mas que droga! Foi só ligar a câmera que começou a chover, mano. Não, foda que vai atrapalhar muito o vídeo, mano. Muito vídeo. Você acha que vai atrapalhar o áudio da chuva? Começa a gravar, acontece um monte de coisa. Olha a roupa no varal, porra! Eu sou um inútil, mano. Eu fui tentar fazer da primeira vez, eu bati o pé. Olha a roupa! Antes de começar o vídeo, eu tenho que falar algumas coisas pra vocês. Eu tenho 14 anos. Edito no Sony Vegas. Moro em São Paulo. E edito no Sony Vegas. Sony Vegas. Sony Vegas. Já tô ficando realmente muito irritado com isso. Qualquer lugar que eu esteja, sempre vai ter alguém perguntando a mesma coisa. Parem de me perguntar, pelo amor de Deus. Eu fui fazer a cena, doeu minha cabeça. Minha cabeça é grande e dura, não sei como é que eu bati a cabeça lá na geladeira e ela não desmoronou. Mas o Danny responde. Valeu pelo apoio, cara. Samuel Melo. Danny, como você bebe água? Please. Que porra de... Como você se sente com 100 mil inscritos? Cara, depois dos 100 mil inscritos que eu completei... Já tá com 210, uma coisa certa. Antes dos 100 mil inscritos, eu era uma pessoa meio triste. Eu era mais ou menos assim. Meu Deus do céu! Eu sou um bosta. E agora, depois dos 100 mil inscritos, eu sou uma pessoa mais ou menos assim. Meu Deus do céu! Eu ainda sou um bosta. Gabriel Silva. Já gostou de uma menina que não ligava pra você? Sim, cara, isso é muito barra pesada, mas... Pra resolver isso é simples. Só dá um telefone pra ela. Nossa, mãe. Que bosta de pia. Ah, não, vai tomar. Igor Play. Faz a dança maluca, Danny. A velha, você tá irritando isso. Eu não vou fazer nunca mais na minha vida. Dança maluca. Vamos ver. Não, eu realmente não vou fazer. Desculpa. Sério. Pula, Danny, como é ser surpreendido de 30k pra 100k? Pô, isso é surreal, é sério. O pessoal novo que tá entrando no canal, eu não sei se eles acreditam que semana passada eu tava com 20 mil inscritos. Mas a minha sensação, velho, é, digamos que é igual desse velho aí. Tairi BR, você contou pra sua mãe que chegou em 100k? Mano, eu juro por tudo que é mais sagrado que a reação da minha mãe foi assim. Quanto você tá pagando pra eles? Matheus Real. Oi, tem ginástica? Ginástica. A última vez que eu fui fazer ginástica aconteceu meio que... Como você é idiota, corta sua placa. Eu contei o tanto de vezes que eu já recebi essa mensagem. São mais de 339 milhões. A respeito da placa, mano, quando ela chegar, eu vou ficar no... Meu Deus do céu, a placa chegou, pô. É o Rieg. Passou água, mas... Ah, o que é o React? Achei, PQP, sou seu fã. Quando apareceu lá pra mim que eles fizeram o react do meu vídeo, mano, eu nem cliquei no vídeo, mas eu já achava que era meio que... Bom dia pra você que também tem Kel. Aqui quem fala é o Insônia. Laura, seu... Ai, meu Deus! Inclusive, o react que eles fizeram no meu canal tá aqui na descrição. Dark Side Jr. Quem se inscrever no meu canal vai participar da série de Minecraft. Meu Deus do céu! Você é um gosto incrível! Caralho, velho! Nossa, já vi muito comentário assim. Você perto desse moleque! Germácio Araújo! Você é retardado, idiota! Que esse cara tá fazendo vendo meu vídeo, mano? Pega Game! Qual foi a pior coisa que já aconteceu com você a sua vida inteira? Mano, não foi a pior coisa que já aconteceu comigo, mas a sensação foi horrível. Eu tava no shopping com meu pai, com a minha irmã, com a minha outra irmã e com a minha outra irmã. Ele é o Mr. K. Eu tava lá no shopping com meu pai e com as minhas irmãs. Quando eu parei numa vitrine, eu fiquei admirando, tipo, uns 5 minutos. Mano, depois do tempo que eu fiquei olhando a vitrine, eu virei e falei pro meu pai. Olha, pai, que irado! Meu pai e minhas irmãs tinham fugido, velho! Você é um morador de rua! Meu Deus do céu! Eles me trouxeram aqui pro shopping só pra me deixar aqui! Uma armação. Quando eu tava planejando virar um morador de rua futuramente, eu virei pra trás e minha família tava lá. Só olhando. Mano, é muito filha da putice, velho. Será que você é dublador? Eu não sou dublador, mas eu sempre quis ser dublador de... Matheus Oliveira. Faz achei um que ele ia falar assim. Então, gente, esse vai ser o Draw My Life, né? Que a tradução é... Draw My Vida. Eu vou fazer um papel mesmo, sabe? Eu não vou fazer aquelas lousas foda porque eu não tenho nem dinheiro pra comprar comida, imagina. Vamos lá, galera. Eu nasci em... Ô, filha da... Eu nasci em 2000 e... O c... Eu nasci. Eu nasci. Ah, filha... João, né? Por que seu olho é tão grande? É para te ver melhor. Meus FX. FDP do caralho. Moleque mito da porra. Até hoje vendo esses comentários, eu nunca sei como responder. Eu não sei se é um elogio, se é... Tava xinga, sei depois... lá. Engraçado, filha da porra, da porra. Valeu, mano. Cara bugado. Você que achou alguma coisa viva no seu Yakult? Eu já, mano. E eram os lactobacilos vivos. Ah!
Heloísa Rodrigues. Que foda, mano. Sempre quando uma menina comenta nos meus vídeos, é sempre uma coisa muito fofa e tal. É muito... 95679999559995. Bom, galera, isso foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Nossa, que vídeo bom. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal pra não perder mais nenhum vídeo meu. Se inscreva no canal. Que doente, velho. Se inscreva no canal. Mostra pro máximo de amigos que você conseguir. E não se esqueça de comentar as perguntas próximo dele responde. We lose. Bom, galera, esse daqui foi o react do vídeo. Tem algo estranho no Yakult, só você não sabia. Dani Responde 14 do canal do Dani. Cara, como eu disse no começo do vídeo, é um dos canais que eu mais tô curtindo no momento, velho. Esse moleque é muito foda. Galera, esqueci de falar no vídeo, mas a edição desse moleque que ele faz no Sony Vegas é muito fera. E também uma coisa que eu curto demais nos vídeos dele, essas imitações que faz de velho, essas coisas, cara. Eu acho muito foda. E o que eu achei legal, eu fiquei feliz, mano, que o moleque tá crescendo demais. Você viu que ele tava respondendo as perguntas da galera que tava comemorando 100k. E o moleque já tá com 210 mil inscritos. E provavelmente se um outro dia eu fazer um outro react dele, né, se eu fizer um outro react dele, vai tá com tipo 500 mil já. E é isso, mano, se você não conhecia o canal dele, vê aí o canal dele que vocês vão curtir demais, cara. E até a próxima, se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. E até a próxima, tchau. Eita porra, quase caiu a câmera.